Boa noite, meus queridos alunos, Administração 18 e Recursos Humanos 10. Como é que vocês estão? Estão bem? Estão se cuidando direitinho? Está tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem, que estejam se cuidando direitinho, né? Que estejam mantendo o distanciamento, estejam usando máscara, estejam usando o álcool gel sempre, ó, bem cheinho aqui, ó. Não paro de usar álcool gel. Em hipótese nenhuma, e tenho muito cuidado com a questão do distanciamento, de onde eu vou, dos lugares onde eu frequento, para não ter problema com a gente, tá certo? Então, um grande boa noite, muito especial a todos os meus alunos da Administração 18 do Recursos Humanos 10. Hoje nós temos atividade avaliativa que foi combinado lá no primeiro dia de aula. Por isso que é bom, né? A gente já fazer os combinados pedagógicos e cumprir, né, os combinados pedagógicos desde o primeiro dia de aula. Então, assim eu fiz, cumpri, e estamos cumprindo com o nosso combinado pedagógico, né? Mesmo nessa dificuldade, nessa distância toda, nesse remoto, e estamos cumprindo, e hoje nós temos a nossa atividade avaliativa. Então, como é que ela vai funcionar? De agora até 7h30, eu vou fazendo a revisão, com bem calma, com bem tranquilidade. Vocês podem tirar dúvida, podem perguntar, e eu vou tirando dúvida de vocês. Quando for 7h30, eu coloco a atividade avaliativa lá no grupo. Administração 18 e Recursos Humanos 10, tá? Eu coloco a atividade lá no grupo, é um PDFzinho, aí vocês abrem o PDF e vão fazendo no caderno de vocês, tá bom? E aí, à medida que vocês vão fazendo no caderno de vocês, vocês enviam para mim, para o meu privado, tá bom? Não mande no grupo, porque aí não tem graça, né? Tá? Precisa copiar as perguntas? Claro que não. Bota lá, primeira questão, item A, resolve. Segunda questão, resolve. Terceira questão, resolve. Tá bom? A avaliação, a atividade avaliativa, né? Olá, boa noite, Iranilde Oliveira Mutuípe, lá da Bahia, discente da Pedagogia, oitavo semestre. Seja muito bem-vindo, Iranilde. Muito prazer, professor Joilson. Seja bem-vindo à nossa aula. É sempre um prazer recebê-lo aqui. E às quartas-feiras eu tenho aula com a Pedagogia 35. Se você não tiver aula amanhã, dá um pulinho lá na Pedagogia 35, tá bom? É, fala comigo no privado que eu te dou até o link, que amanhã eu vou fazer por outra plataforma, pelo Google Meet. Mas eu posso te dar, Iranilde, o link direitinho, tá bom? Depois eu te coloco aqui o número do WhatsApp privado para você falar comigo e eu te mandar o link de amanhã, tá joia? Então, como eu estava falando com vocês, esses 30 minutos iniciais. Eu vou fazer esse momento de revisão, de tirar dúvidas, e depois eu coloco o PDF lá no grupo. E depois eu fico aqui esperando vocês tirarem dúvida comigo. Vocês vão fazendo atividade avaliativa e se tiver dúvida, você pergunta lá no grupo. Então eu vou passar mais 30 minutos aqui, esperando até 8 horas para vocês tirarem dúvidas, porque a avaliação é rapidinha. Ela tem seis questões, tá? Dessas seis questões, basta você fazer cinco. Só precisa fazer cinco. Por que que tu colocou seis, gente? Porque eu coloquei uma de bônus, tá? Para você ter o direito de errar uma. Eu posso fazer as seis? Pode. Eu posso fazer só cinco? Pode, né? Fora isso, essa questão de bônus que eu coloquei para vocês, ainda tem o vale negócio da aula atrasada e da aula passada, que vai ajudar vocês. Quem fez os vale negócio tá tudo anotadinho aqui no meu caderno. Quem fez os vale negócio vai ter um aditivozinho na avaliação, se precisar. Tá? Na verdade, já tem gente que está com cinco, e hoje vai praticamente se livrar de mim. Quando eu digo praticamente se livrar, porque vai se livrar matematicamente. Porque se tu tem um 5 na primeira avaliação, tem mais um 5 na outra que completou 10, e tira 5 nessa, 15 dividido por 2 dá 7,5. Ainda tem a outra ainda que nós vamos fazer. Então, só para você ficar mais tranquilo, eu não quero aluno 7,5 aqui, eu quero aluno nota 10. Quero que o aluno feche o 10 e o 10 na minha disciplina de estatística, que não é uma disciplina fácil. Tá bom? Beleza? Tranquilo aí com vocês? Então é isso que a gente vai fazer, tá certo? Então eu vou ficar, depois de 7h30, mais um tempinho aqui, né? Porque eu tenho que cumprir meu horário. E você pode tirar dúvidas por aqui ou pode tirar dúvidas pelo WhatsApp. Estou aqui com o celular devidamente carregado, no ponto aqui. Tá, ó, carregado no ponto, só esperando para a gente agilizar o nosso procedimento. Tá bom? Tá joia? Beleza. Então, deixa eu só fazer a chamada aqui bem rapidinho, tá? Vou fazer aqui a chamada bem bacana. Alguns alunos falaram comigo hoje no WhatsApp cedo, eles chegam cedo para não perder nada da revisão, né? Tá bom? Beleza? Então, deixa eu ver aqui.
Adivinha quem chegou primeiro? 6h20 da noite. Adivinha vocês quem foi que chegou? Luciene Rosendo. Muito bem, parabéns. Boa noite, Luciene Rosendo, da administração 18, tá? Depois da Luciene, às 6h22, chegou a Ingrid Silva, também da administração 18. Depois chegou, quem não? A minha amiga Ju Braz, né? Que ela fica ali, primeiro, segundo. Na semana passada, a Ingrid Lima chegou em primeiro, a Ju Braz em segundo, a Luciene Rosane em terceiro. Hoje, inverteu, né? A Ju Braz chegou, a Juliana Isis chegou, 6h32. Depois é que foi a Ju Braz, tá? Depois da Ingrid chegou a Juliana Isis, chegou 6h32, e só em seguida que foi a Ju Braz, que chegou 6h41. Depois chegou a Mayara Crispim, já do curso de Recursos Humanos 10, ela sempre chega primeiro dentro do curso dela, né? Ela é sempre a primeira a chegar. Boa noite, Mayara Crispim. Quero ver todo mundo tirando 5 hoje, hein? 5, que a nota máxima é 5, né? Mayara Crispim, que chegou 6h43. Deixa eu descer mais aqui. Depois da Mayara Crispim, chegou a Vanessa Lourenço. Maria Vanessa Lourenço. A Vanessa Lourenço não botou o curso dela, mas a Vanessa Lourenço é... da administração 18. Vanessa Lourenço, da administração 18. Ok, Vanessa Lourenço. Depois chegou a Regiane, né? Boa noite, Regiane. A Regiane já chegou, eram 6h52, seja bem-vinda. Depois chegou o meu amigo Kennedy Rafael, também da administração 18. Kennedy Rafael, estou anotando aqui. Em seguida chegou a Suiane Oliveira. Suiane Oliveira, do Recursos Humanos 10, boa noite. Suiane Oliveira, seja bem-vinda, tá? Chegou 6h54, depois chegou a Sayonara Lima. A Sayonara Lima, também da administração 18, boa noite, Sayonara Lima. Seja muito bem-vinda. Em seguida chegou o Márcio Lima, do Recursos Humanos 10, deixa eu ver aqui. Márcio Lima, chegou 6h58, do Recursos Humanos 10. Boa noite, Márcio, seja bem-vindo. Depois chegou o Gabriel Henrique. O Gabriel Henrique, ele não botou o curso dele, não, mas o curso dele é Administração 18. Gabriel Henrique, tem aqui nas minhas anotações. Aí depois chegou o Pedro Maximiano. Boa noite, Pedro, também da Administração 18. Pedro Maximiano, tá? Depois chegou a Evelyn, o Gabriel chegou 6h59, o Pedro 7h01 e a Evelyn Freitas 7h01 também. A Evelyn Freitas também da administração 18. Evelyn Freitas, boa noite, Evelyn. Aí chegou a convidada, Iranil de Oliveira, boa noite, seja bem-vinda. Laiana Kelly, a Laiana Kelly também é da... Laiana Kelly aqui não está na minha lista agora, deixa eu olhar aqui na outra. Laiana Kelly, da administração 18. Boa noite, Laiana Kelly, seja bem-vinda. Depois chegou a Catarina Santos. Catarina Santos, do Recursos Humanos 10. Boa noite, Catarina. Seja bem-vinda. Depois da Catarina Santos, chegou 7-3, o Wender Peixoto. O Wender Peixoto também do Recursos Humanos 10. Desculpa, pessoal. A Laísa Furtado, da administração 18. Boa noite, Laísa Furtado. Seja bem-vinda. A nossa noite de hoje. E até agora só. 7-7, só até a Laísa Furtado, tá? Então, deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dos 13 que vieram da administração 18, também tem 13 aqui hoje, né? Recursos Humanos, semana passada vieram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Tá faltando 3 aqui
do Recursos Humanos 10. Está faltando o Alex Souza, está faltando a Vanessa Oliveira, está faltando o Aleph Bandeira. Tá? Os demais estão aqui. Ok? Vamos ver se eles chegam, né? Então, entendido, né? Revisão agora. Isso, Laís, anotei aqui, viu? É, revisão agora até 7h30. Em seguida, a gente faz... Eu coloco o PDFzinho no grupo, vocês resolvem e mandam para o meu privado. E eu fico aqui, ó, sentadinho, com essa tela ligada e o WhatsApp ligado para tirar alguma outra dúvida que apareça. Mas eu vou tirar as dúvidas agora bem direitinho, tá? A avaliação de vocês, eu coloquei três questões envolvendo... O que é que vai cair, né, na avaliação de vocês? Vai cair fatorial e combinação. Duas questões de fatorial, uma de combinação e umas questõezinhas bem light de probabilidade, certo? Aquele negócio de probabilidade complementar, certo? Bem simplesinho. Pronto, o Aleph Bandeira chegou. Boa noite, Aleph Bandeira. Tava falando que o homem não tinha chegado, meu povo. Chegou o homem aí. Aleph Bandeira, do Recursos Humanos 10. Boa noite. Chegou Capitza Gomes. Boa noite, Capitza. Seja bem-vindo. Já estava sentindo sua falta, viu? Que você não tinha chegado ainda. Mas seja bem-vindo, Capitza. E aí, pessoal, uma questão, duas questões de fatorial, uma questão de combinação, porque não tem muito o que tirar de combinação, né? E outras três questões de probabilidade bem light, bem simples, probabilidade complementar, que eu fiz naqueles slides, tá? Mesmo quem perdeu a aula vai aprender agora. Probabilidade complementar e uma questãozinha de probabilidade só para você pensar, que é a sexta questão, que é aquela questão bônus, que não é obrigado você fazer, você faz só se quiser. Eu aconselho você fazer, porque você tem direito de errar uma, né? E aí cada questão vale um ponto, você já junta os cinco, para a gente na reta final fazer nosso AP2 parte 2, tá bom? Bora tentar ficar de férias? Matematicamente? Matematicamente, viu? Todo mundo hoje rumo aos 15 pontos, que já tem 10 com mais 5, 15, que aí já dá a média 7,5. Ufa, tô livre do Joilson. Agora vamos rumo à média 10, né? Essa é minha lógica, tá certo? Então vamos lá. É, vindo aqui para a lousa, que é o meu forte, certo? Vindo aqui para a lousa, que é o meu forte, né? Vamos lá. Primeiro, tem uma questãozinha lá que é de verdadeiro ou falso. Só para você botar verdadeiro ou falso, tá? Só que você tem que verdadeiro ou falso. Só que você tem que fazer as continhas, né, para saber se é verdadeiro ou falso. Eu já resolvi uma questão parecida com vocês, né? Nas aulas, na aula de fatorial. Aí a questão é tipo assim, ó. Será que 8 fatorial é a mesma coisa, né, que 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 fatorial? Será que isso aqui é verdade? É verdade, né, não? O que é fatorial? 8 fatorial é uma multiplicação, você diminuindo até chegar em 1. Atenção, viu, Capitza? Tu chegou agora. 8 vezes 7 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Mas se eu quiser fazer no fatorial, eu posso parar em qualquer canto, tá? Porque isso aqui é verdadeiro. Tá certo? Por exemplo, se eu disser assim, 4 fatorial, pessoal, é a mesma coisa que 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, que dá 24, né? E o que é fatorial? É uma multiplicação decrescente até chegar em 24. Ó, até chegar em 24. Até chegar no 1. Tá, ó, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Pronto, parou aqui. Mas eu posso parar no meio do caminho? Posso. Por que não? Se eu tiver um 10 fatorial, eu posso fazer 10 vezes 9 vezes 8 fatorial? Isso aqui é verdade? É verdade. Eu posso parar. Agora, isso aqui é a mesma coisa que isso? Aí já não é, né? Se eu não tenho fatorial aqui, eu tenho que fazer até chegar no 1. Então eu boto 8 fatorial aqui, tá? Então, isso aqui é verdade, isso aqui é verdade. Beleza? Tranquilo? Vamos para frente. Pessoal, 5 fatorial é a mesma coisa que 2 fatorial mais 3 fatorial? Pergunta é isso. Claro que não. Não é a mesma coisa. Ó, 3 fatorial, vai responder de cabeça. É 3 vezes 2 vezes 1. 3 vezes 2 vezes 6, 6 vezes 1, 6. Que dá 6, tá? 2 fatorial é 2. 2 mais 6, 8, né? E 5 fatorial? 5 fatorial é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. 5 vezes 4 é 20. Ó, já passou do 8. Então, isso aqui não é verdade, tá? Isso é falso.
Da mesma coisa, será que 10 fatorial é igual a 13 fatorial menos 3 fatorial? Falso. Vou nem fazer essa conta. Isso não é verdade. Tá bom? Aí tem uma questãozinha lá que é só para perguntar se isso é verdade. Beleza? Mas pode ser que tenha desse jeito, ó. Será que isso aqui é verdadeiro ou falso? Olha para cá. Para cá, para esse cantinho aqui, tá? Deixa eu fazer mais assim. Pronto. Olha para cá, para esse cantinho aqui. Será que 5 fatorial sobre 3 fatorial, será que isso aqui é igual a 20? Aí, na verdade, você tem que resolver o fatorialzinho, né? Como é que resolve isso aqui? Como é que eu expliquei naquela aula? Você sai sempre do maior para o menor. Maior para o menor, tá? Quem é o maior? É 5 fatorial? Então, vamos nessa, galera. Ó, 5 vezes 4 vezes 3 fatorial. Não sou besta nem nada, para no 3 fatorial. Sobre 3 fatorial. Isso aqui é igual a 20? Aí vocês sabem que eu ensinei para vocês que fatorial pode cortar com fatorial. Então esse cara aqui vai embora com esse. Sobrou o quê? 5 vezes 4. 5 vezes 4, que eu saiba, é 20. Portanto, isso aqui é verdade. Então lá vai ter uma questãozinha de verdadeiro ou falso. Só para você resolver, tá certo? Só para você fazer a continha no caderninho e botar verdadeiro ou falso. Tu quer, Joilson, tu vai querer receber a conta disso aí? Não. Você bota lá, primeira questão, aí tem A, verdadeiro, tem B, falso, tem C, verdadeiro, tem, entendeu? Eu só quero saber a sequência. Só isso, beleza? Tranquilo, mas é de fatorial a questão, né? Só essa definiçãozinha simples de fatorial aí, nada demais. Ok? Deixa eu botar aqui a presença da Vanessa Oliveira. Vanessa Oliveira, que é do curso de Recursos Humanos 10. Boa noite, Vanessa Oliveira. Seja bem-vinda. Vanessa Oliveira. Anotada aqui a frequência da moça. Tá? Então, primeira questão já foi do fatorial, bem simples. A primeira questão e a segunda é a mesma coisa, só que eu quis dar uma roupagem diferente. Uma eu chamei de fatorial e a outra eu não chamei... uma eu chamei de verdadeiro ou falso e a outra eu botei só para resolver. Aqui também é só para resolver, né? Tá certo? É só para poder eu render as questões, tá bom? Então, a primeira já foi. É só ter paciência, ter calma, não ter questão para fazer, né? Certo? Vamos para a segunda questão. Na segunda questão, eu botei só para tu resolver uns fatorialzinhos. Tipo assim, ó. Quanto é 4 fatorial? Não, deixa eu botar um número maior. 6 fatorial. Tá? Quanto é 3 fatorial mais 4 fatorial? 3 mais 4, não. 3 mais 5 fatorial. Quanto é que deve ser? Pronto, deu uma travada, tá? Voltei. Voltei, tô de boa, tô tranquilo, né? Então, quanto é isso aqui? 3 fatorial mais 5 fatorial. E no item C, quanto é, sei lá, 11 fatorial sobre 8 fatorial, certo? É a mesma coisa da primeira, só que na primeira é um verdadeiro ou falso. E aqui não, é 3 itens lá para vocês resolverem. Então, como é que eu vou fazer isso aí, professor, no caderno? Não, você vai no caderno, questão 2, item A, e resolve. Não precisa copiar o enunciado. Não precisa copiar o enunciado, tá bom? Tranquilo, vamos desenhar o negócio. Certo? Vim com a camisa cheia de linhas hoje para justamente trabalhar o desenhado do negócio. Vamos simplificar a coisa. Tá bom? Então, pronto. Para quem nunca viu fatorial na vida, quem está chegando a primeira vez no fatorial, o que é fatorial? É um produto decrescente de números. É sempre positivo esse produto. É um produto, a multiplicação de números de forma decrescente. E encerra quando chega no 1. Então, o que é 6 fatorial? Quando você vê esse ponto de exclamação, que é o fatorial, você vai multiplicar decrescendo. Só isso, tá? Então isso aqui vai ficar 6 fatorial. O que é 6 fatorial? É 6 vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Pronto. Aí tu só multiplica. Tu tem uma calculadorazinha no ponto, eu tenho certeza. Tá? Vai estar com a calculadorazinha no ponto. Aí tu vai lá, multiplica e vai ter a respostinha. 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120.
120 vezes 3, 360. 360 vezes 2, 720. 720 vezes 1 é 720, né? Sem nem multiplicar. Pronto. Só isso. Ele te contou 6 fatorial lá na prova, Jonas? Calma. Nós já sabemos. Tá? Vamos para frente. O que é 3 fatorial mais 5 fatorial? Faz cada um separadamente. Quanto é 3 fatorial? Mesma coisa do bebê, ó. Vai fatorar até chegar no 1. É 3 vezes 2 vezes 1. Mais. Não, professor. 3 fatorial raciocínio. Já sei que é 6. Posso botar logo 6? Claro que sim. Tá? 6 mais 5 fatorial. Tu já tem daqui, ó. É só sair daqui para baixo, ó. Tá, ó. Do 5 para baixo. Vamos fazer bonitinho, né? Que senão vai dizer que o professor tá com preguiça. Tá? 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Beleza? Isso aqui, 3 vezes 2, 6, 6 vezes 1, 6. Mais 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 vezes 2, 120. 120 vezes 1, 120. Isso aqui é igual a 126. Simples assim. Fácil demais. É só ter paciência. Tá? Então, pelo amor de Deus, não vai fazer 3 mais 5, 8 fatorial, já fazer 8 fatorial não, viu? Tu leva um croque. Olha, eu tô fazendo revisão aqui, bem bonitinho pra ti. Tá? Beleza? Esse aqui, que tem uma lâmpada fluorescente, mesmo aqui assim, né? Mas é 11 fatorial dividido por 8 fatorial. Tá? Se lá na prova não tiver assim, com esse divididozinho, pode ser que esteja assim, ó. 11 dividido por 8. Tá? É a mesma coisa, tá bom? É só uma barrinha assim, ok? Marcela Pinto, da Administração 18. Boa noite, Marcela Pinto. Vou colocar o seu nome bem aqui. Marcela Pinto. Seja bem-vinda, tá? Então, o que, que você vai fazer? Como é isso aqui que eu fiz nesse instante do verdadeiro ou falso? Como é? Como é que resolve isso aqui? É simples, é só fazer do maior para o menor, do maior para o menor, beleza? Se é do maior para o menor, você sai sempre do maior, porque se você sair do menor, não é 8, 7, 6, 5, 4, como é que tu vai chegar? Tu sai do maior para chegar no menor, então fica, ó, 11 vezes 10, vezes 9, vezes 8 fatorial. Por que, Joilson, que tu parou no 8 fatorial? Porque embaixo tem 8 fatorial. Para que tu perder tempo e ir até 1, e no outro ir até 1, se tu já pode cortar logo 8 fatorial com 8 fatorial. É por isso que tu sai do grande para chegar no menor. Do maior para chegar no menor. Entendido? Presta atenção. Sai do maior para ir para o menor. Beleza. Isso aqui, ó. Cortou. Nós vamos explicar esse negocinho aqui. Tá? 11 vezes 10 dá 110. 110 vezes 9 dá 990. Nada que uma calculadora não possa fazer para vocês. Tá bom? Então tá aí duas questões simples de fatorial, certo? Vamos para números binomiais? Vamos. Vou apagar esse aqui. E vou falar de número binomial, certo? Vou apagar esse aqui. Número binomial. Número binomial, para quem não lembra, tem uma formulazinha para a gente fazer ele, né? Lembra? Tem N, T, P. Na fórmula, é só seguir a fórmula. O famoso é só saber ler, tá? Isso aqui é N fatorial sobre P fatorial que multiplica N menos P fatorial. Eu até avisei que esse P fatorial aqui pode até vir depois, porque é uma multiplicação, né? É uma multiplicação desse mês. Pode vir depois, não tem problema não. Tio Wilson, eu posso botar logo N menos P do outro lado botar vezes P fatorial? Pode. Depende do livro, autor. De boa. Aí o que foi que eu fiz lá na prova? Eu só botei dois números para vocês fazerem lá. Tipo assim, ó. Quanto é 11 fatorial, 9 fatorial? Botar isso aqui. Vamos seguir a fórmula, né? Vamos seguir a fórmula. 11 fatorial sobre 9 fatorial, que é o de baixo, vezes 11 menos 9 fatorial. Tá? É o de cima menos o de baixo. De cima menos o de baixo. Joilson, se eu não quiser colocar 11 menos 9 fatorial, eu posso botar logo o resultado, que é 2 fatorial? Eu sei que 11 menos 9 é 2. Pode. Tranquilo. De boa. Tá certo? Eu vou entender tranquilamente. Certo? Eu até prefiro. Mas vamos lá.
11 fatorial sobre 9 fatorial e 11 menos 9, 2 fatorial. Quem não entendeu o que foi que eu disse o seguinte: Cleber, eu posso pular essa parte aqui? Posso pintar logo assim? Pode. Eu não já sei que você sabe a fórmula, não estou mostrando a fórmula aqui para vocês. Tá bom? E agora, Jorge, como é que eu resolvo isso aqui? Acabei de fazer na questão anterior. Como é que eu saio? Eu saio de onde para onde? Saio do maior para o menor. Show? Se eu saio do maior para o menor, vai ficar 11 fatorial. Opa! 11 vezes 10 vezes 9 fatorial. Né? Dividido por 9 fatorial, que multiplica. O que é 2 fatorial? 2 vezes 1, né? Vou botar 2 vezes 1, podia botar só 2, né? Aí eu vou botar 2 vezes 1 para você saber que eu fatorei, certo? Pronto. E agora, Joilson, o que eu faço aqui? Eu peguei esse 9 fatorial e cancelo com 9 fatorial. Pronto. Né? Quanto é 11 vezes 10? 11 vezes 10 é 110. Dividido por 2 vezes 1 é 2. Quanto é 110 dividido por 2? 55, não é não? Eu tenho R$110 para dividir para duas pessoas, 55 para cada um. Tá? 55 para cada um. Beleza? Vamos fazer outro exemplo. Tá? Vamos supor que eu quero saber quanto é, sei lá, 7 fatorial, 2 fatorial. Certo? Quanto é 7 fatorial, 2 fatorial? Vixe, esse número tão grande com um número tão pequeno. Mesma coisa. Tudo é fácil. Olha para a fórmula lá em cima. Ó, é o de cima fatorial dividido pelo de baixo fatorial e o de cima menos o de baixo fatorial. Ah, Jânio, posso botar logo 5 fatorial? Claro que pode, tá? Então ficou 7 fatorial sobre 2 fatorial e 7 menos 2, 5 fatorial, tá? E você vai descer do maior para o menor. Tem sempre um maior e tem sempre um menor. Aí tu sai do maior para chegar no menor e acabou-se, tá? Então do 7 fatorial eu vou chegar até o 5. Então fica, ó, 7 vezes 6, parei no 5 fatorial. Por que, Joilson? Porque tem 5 fatorial aqui embaixo. Beleza? E esse 2? Eu vou desenvolver ele. Quanto é 2? É 2 vezes 1 vezes isso aqui. Beleza? Que 2 fatorial não é 2 vezes 1? Pronto. Eu corto aqui o 5 fatorial com 5 fatorial. Sobrou o que na brincadeira? 7 vezes 6, 42. Dividido por 2 vai dar um certo 21. Show? Beleza? Tranquilo? Tá de boa? Certo? É só isso, né? Duas questões de fatorial e uma questão de número binomial. 3, tá? Vamos para probabilidade. Vamos lá, porque eu tinha que terminar 7,6, são 7,28, né? A probabilidade é bem fácil, certo? Eu botei lá uma questão, duas questões de probabilidade complementar. Certo? O que é probabilidade complementar que eu escrevi aí atrás de mim? É assim, ó. A probabilidade de acontecer um evento mais a probabilidade de não acontecer o evento, tem que dar 1, que é o famoso 100%, tá? É uma regrinha clássica, ó. P de A mais P de A barra é igual a 1. Ou, se você preferir, P de A mais P de A barra é o famoso 100%. Esse 1 é quando ele dá em números quebrados, e o 100% é quando ele dá em porcentagem. Vamos lá. Eu comprei esse apagador que eu tenho aqui. Olha só como é fácil a probabilidade de complementar. Eu comprei esse apagador aqui, tá? Dá pra fazer aqui, ó. Esse quadradinho que eu fiz aqui. Na hora que eu comprei esse apagadorzinho aqui, a probabilidade dele vir, quando eu abri a caixinha aqui, dele vir sem defeito, em perfeitas condições, é 46%. Tá? Ele vir ótimo. Ele vir bom. É 46%.
Empresa péssima, né? Não? A probabilidade dele vir em bolsa é 46%, né? A probabilidade dele vir bom é 46%. Qual é a probabilidade dele vir com defeito? Meu povo, só existem as duas possibilidades. Ou ele vem bom, ou ele vem com defeito. Ou ele vem sem defeito, ou ele vem com defeito. Então é simples. Se a probabilidade dele é 46%, qual é a probabilidade dele vir com defeito? É só subtrair. É 100 menos 46%. E vai dar 54%. É só isso. Tá? Eu botei uma questãozinha lá que só tem duas possibilidades. Você só vai subtrair de 100 ou diminuir de 1. Porque às vezes vem um quebrado. Né? Por exemplo, se eu dissesse assim, a probabilidade dele vir com defeito é 0,46. Qual é a probabilidade dele vir emprestando? Né? Dele vir bom? É 0,54. É só pegar 1 e diminuir de 0,46. Tanto faz eu dizer esse como esse. Por isso tem um olhinho aqui. Se eu estiver falando em porcentagem, eu uso isso aqui. Se eu estiver falando em número decimal, eu uso isso aqui. É só isso. Tá? Deixa eu botar aqui o boa noite do Alex, que chegou agora. Boa noite, Alex. O Alex Souza, do Recursos Humanos 10. Pronto, chegou aí quem estava faltando, né? Alex Souza, nas minhas contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Exatamente. Exatamente. A minha conta que eu estava contando era os 8 da semana passada, mas é o capítulo que chegou hoje, tá? Retornou. Pronto. Então, existe a probabilidade complementar, é que a soma de um evento com o outro, que é o contrário dele, é 1. Joilson, mas só tem 2 eventos? Não, pode ter 3. Pode ter 3. Certo? Ok? Eu posso dizer que... Posso dizer assim, ó. Meu dia amanheceu ensolarado. A probabilidade do meu dia amanhecer ensolarado é 30%. Presta atenção. Probabilidade de ser ensolarado, 30%, certo? Ixi Maria, ficou mesmo ali na fluorescente, vou fazer aqui embaixo. Eu vou ter duas questões de probabilidade complementar, duas, tá? A probabilidade do dia ser ensolarado, 30%. A probabilidade de ser nublado, 40%. 40 não, tá 50. O número não fica igual. Aí eu pergunto, qual é a probabilidade de ser chuvoso? Aí eu boto no enunciado, considerando somente essas três possibilidades, essas três condições. Entendeu? Eu aviso no enunciado da questão... Que só tem essas três condições. Ou que é ensolarado, ou que é nublado, ou chuvoso. Tenho que dizer. Né? Algumas tá na lógica. Quando você compra um apagador desse. Quando você compra um apagador desse, ou ele está quebrado ou ele não está quebrado. Ele não está meio quebrado. Ou ele está quebrado, ele está em perfeitas condições. Mas, no caso, eu dei três condições. A probabilidade de ensolarado é 30%. A probabilidade de nublado é 50%. Qual é a probabilidade de chuvoso? O Márcio Lima já respondeu aqui no chat, 20%. Porque se eu estou considerando as três possibilidades, a probabilidade de ser chuvoso, obviamente, vai ser 20%. Né? Porque a soma desses três tem que dar o 100. Certo? Mas eu estou considerando as três condições. Tá joia? Então são duas questões dessa besteira reabesta, né? E a última questão, a sexta questão. A sexta questão está falando assim... Tenho 50 bolas. 50 não. Tenho 60 bolas, tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu passar a câmera para cá. Pronto. Eu tenho 60 bolas numeradas. Certo? 60 bolas numeradas. Eu quero saber qual é a probabilidade da bola que eu tirar ser ímpar. Tá? Eu tenho 60 bolas numeradas. Aí eu retiro uma bola. Qual é a probabilidade de quando eu tirar essa bola,
de um, numerada de 1 a 60, a bola 1, 2, 3, 4, 5, qual é a probabilidade de quando eu tirar essa bola, ela ser ímpar? Você só precisa saber, meus queridos, quantas bolas ímpares tem de 1 a 60. Ora mais, se são 60 bolas numeradas de 1 a 60, quantas tem ímpar e quantas tem par? Vou ter 30 bolas ímpares. 30 bolas ímpares e 30 bolas pares. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, até 59. Vai dar justamente 30 bolas. Então, qual é a probabilidade de ser essas bolas ímpares, né? Tá? Probabilidade de sair ímpar vai ser, ó, 30 sobre 60. Né? 30 sobre 60 é a metade, né? Não? Então, a probabilidade de sair ímpar é justamente 0,5. Que é igual, ou 0,50, se você preferir, né? Que isso é igual a 50%. É lógico, né, meu povo? É lógico, o Ender Peixoto já respondeu aí, 50%. Se eu tenho umas bolas numeradas de 1 a 100, qual é a probabilidade de eu retirar uma bola e ser par? 50%, que é metade das bolas são pares. Se eu tenho uma bola numerada de 1 a 38, qual é a probabilidade de ser ímpar? 19 bolas, a metade. É sempre a metade, tá certo? Não tem pra onde correr, tá bom? Beleza? No mais é isso. Eu acho que vocês estão aptos, só com esse converseirozinho que eu fiz, estão aptos para fazer essa avaliação. Já estou pegando o celular. Vou pegar o celular, que a prova já está aqui prontinha em PDF. Certo? Já está prontinha em PDF aqui. Calma. E vou mandar... O celular endoidou aqui. Tá doido o celular, se mexendo sozinho aí. Aí, ó. Se mexendo sozinho no celular. É porque o bichinho, ele trabalha, viu? Tá, eu vou mandar aqui para vocês a avaliação agora, tá? Vou continuar aqui para tirar dúvida. Mas não é para perguntar assim, ei, professor, essa questão aqui tá certa? Não, isso não é dúvida, tá? Vamos fazendo a avaliação. Vai fazendo, vai começando pelas questões mais fáceis. E aquela que tiver mais simples... Vai fazendo logo e depois, se tiver alguma dúvida, aí você vai lá e manda para o professor Joils, tá? Já mandei, estou colocando atividade avaliativa. Agora é com vocês, tá? Vocês podem ir saindo da aula e fazendo atividade, tá? Já mandei, ó, tá no PDF aqui de vocês. Tá, ó. Agora é com vocês, tá bom? Vou ficar aqui olhando para vocês. Quando aparecer alguma dúvida, pode perguntar aqui no chat e pode perguntar aqui, tá bom? Vamos fazendo com calma. Faz no caderno, ó. É assim, ó. Faz no caderno, beleza? Faz no caderno, bota o teu nome, administração 18, recursos humanos 10 e vai fazendo só as respostinhas aqui. Tá? Precisa fazer na ordem? Claro que não. Faz a 1, faz a 6, faz a 4, faz a 3, faz a 2. Fica à vontade, tá bom? Capricha aí. Só quero se for 5, viu? Não é obrigado fazer as 6 questões, não, que eu só vou aproveitar 5. Se quiser fazer, vai ficar aí bonito, mas basta fazer só 5, tá bom? Tá certo? Vamos lá. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Todo mundo aí tirando 5 para poder ficar matematicamente livre de mim. Livre assim, porque vai ficar com média 7,5. Mas ainda falta uma outra avaliação ainda. Tá bom? Tá joia? Manda brasa, pessoal. Vamos lá, vamos com Deus. O pessoal já tá saindo. Tô vendo aqui que tem 13, tá diminuindo para 12. Vamos lá que eu estou à disposição de vocês, tá bom? Manda brasa. Já tô esperando aqui. Tô com o WhatsApp ligado, viu? Ainda tem algumas pessoas na sala, estão me perguntando aqui como é que faz a avaliação, tá certo?
abre o PDF, responde no caderno, responde aqui no cadernozinho bonitinho, do jeito que eu faço aqui, ó, frequência de vocês, tá vendo? Responde no caderno, aí bate a fotinha e manda no WhatsApp do privado do professor, tá bom? Não dá para responder aí dentro da prova. Por quê? Porque tá em PDF, né? Tá certo? E aí PDF é o documento mais fácil que todo celular abre. Se eu botar Pronto, como eu estava dizendo, se eu botasse no Word, nem todo mundo ia abrir, se eu botasse no Linux, nem todo mundo ia abrir, mas no PDF, todo celular tem um aplicativozinho que abre no PDF, tá bom? E eu estou aqui, tirando dúvidas, viu?